Palavra de vida eterna. Evangelho de São Mateus, capítulo 25, versículos 14 a 30. Naquele tempo disse Jesus aos seus discípulos esta parábola. Um homem ia viajar para o estrangeiro. Chamou seus empregados e lhes entregou seus bens. A um deu 5 talentos, a outro deu 2 e o terceiro 1. Cada qual de acordo com a sua capacidade. Em seguida viajou. O empregado que havia recebido 5 talentos saiu logo, trabalhou com eles e lucrou outros 5. Do mesmo modo que havia recebido 2, lucrou outros 2. Mas aquele que havia recebido 1 só saiu, cavou um buraco na terra e escondeu o dinheiro do seu patrão. Depois de muito tempo, o patrão voltou e foi acertar contas com os empregados. O empregado que havia recebido 5 talentos entregou-lhe mais 5, dizendo: Senhor, tu me entregaste 5 talentos, aqui estão mais 5 que eu lucrei. O patrão lhe disse: muito bem, servo bom e fiel, como foste fiel na administração de tão pouco, eu te confiarei muito mais, vem participar da minha alegria. Chegou também o que havia recebido 2 talentos e disse: Senhor, tu me entregaste 2 talentos. Aqui estão mais 2 que eu lucrei. O patrão lhe disse: muito bom, servo bom e fiel, como foste fiel na administração de tão pouco, eu te confiarei muito mais. Vem participar da minha alegria. Por fim, recebeu aquele que havia recebido 1 talento e disse: Senhor, sei que és um homem severo, que colhes onde não semeaste e ceifas onde não plantaste. Por isso, fiquei com medo e escondi o teu talento no chão. Aqui tens o que te pertence. O patrão lhe perguntou: servo mau e preguiçoso, tu sabias que eu colho onde não plantei e que ceifo onde não semeei? Então devias ter depositado meu dinheiro no banco para que ao voltar eu recebesse com juros o que me pertence. Em seguida o patrão ordenou: tirai dele o talento e dai-o àquele que tem 10. Porque a todo aquele que tem será dado mais e terá em abundância, mas daquele que não tem, até o que tem lhe será tirado. Quanto a este servo inútil, jogai-o lá fora na escuridão, haverá choro e ranger de dentes ali. Querido irmão, querida irmã, quando se fala de talentos, fica parecendo que aquele que recebeu 1 era 1zinho, como se fosse uma moeda de 1 centavo. O talento significava muito. Um talento já era muita coisa. 5 ou 2 ou 5, tudo isso significava muito. Mas a parábola não é feita para nós fazermos as contas, mas para tirarmos a lição. Lição importante: Deus concede seus dons a todos. Não há qualquer pessoa neste mundo que possa dizer não ter recebido de Deus dons para fazer frutificar na sua vida. Nenhuma pessoa pode fazer uma afirmação desse jeito. Todos nós recebemos muitos e muitos dons da parte de nosso Senhor. Não há exceção. Cada dom se transforma numa responsabilidade. Cada dom se transforma numa tarefa a ser vivida com seriedade. E aqui cada um de nós precisa tomar consciência desta realidade e procurar viver com seriedade a responsabilidade que tem diante de nosso Senhor. Esta é a forma que temos para viver essa palavra do Evangelho no dia de hoje. É palavra de vida eterna.